Fala galera, beleza? Bom, mais um vídeo no canal, e dessa vez tamo de volta no Karks Drift para mais um vídeo da nossa série, dos segredos escondidos no Karks Drift 1, e sim, esse já é o IP final, por causa que não tem mais segredos nos mapas, já descobri todos e hoje resolvi mostrar todo o resto que eu descobri para vocês aqui, então para começar vamos ir aqui no San Paleso que tem muita coisa, como vocês viram pelo começo. Vindo depois da reta a gente tem uma abertura aqui que dá pra gente sair e explorar o mapa por fora, mas mais na frente tem uma passarela que dá pra entrar pra dentro do mapa. Aqui pra esse lado de fora só tem essas estradas e esses estádios aqui, e lá no final acho que dá pra cair no limbo. E não é que dá mesmo. Ali na frente tá a passarela que falei pra vocês. Já essas daqui são bugadas e não dá pra passar. Mano, essa aqui é a construção da foto do mapa. Olha o tamanho dela, velho. Galera, por algum motivo, essa parte do vídeo fico com a resolução baixa, não sei porquê, e não tem como eu ajeitar, e pra regravar ia dar muito trabalho, mais do que já deu, então infelizmente o vídeo vai ficar assim mesmo, mas daqui a pouco fica normal, mas olha essa reta que eu achei, se dá pra pegar o top speed do carro, hein? Olha essa parte bugada aqui, talvez de pra cair no limbo aqui. Cara, aí, era mais curta do que pensei. Oh my God.
nova lutagem no Kart Drift KKKKK. E olha onde chegamos, isso mesmo, atrás dos boxes, demos uma volta no mapa praticamente. Consegui entrar nessa pista embaixo da passarela, bora ver na onde ela dá. E ela já dá na divisória entre boxes. Bora ver na outra direção. Passei reto. Ela deu na segunda curva S. Vê, olha esse drift que eu fiz. E pra finalizar vamos ver os segredos escondidos no LA Block e depois nas Springstone. O primeiro é que dá pra passar por aqui e ir pro esgoto. E aqui também. Ai, você não pode passar daqui senão você cai no limbo. E aqui tem mais um segredo. Olha aí o resto do mapa kkk, no Kart Drift 2 ele tá completo, já no 1 se eu passar daqui eu caio no limbo. Eita pega, que bug foi esse? Meu Deus, que bug lixo, capotou meu carro bem. O próximo bug você vem aqui nessas tendas, que vai ter essa abertura nos caminhão que dá pra passar. Agora eu acho que isso foi de propósito porque eu descobri isso com o R8 e ele é muito gordo e mesmo assim passou. Depois dali essa ponte não tem física, e aqui embaixo no esgoto, mais pra frente tem um lugar sem física também. Até onde será que eu consigo ir sem cair no limbo? Aqui se eu ir mais pra frente eu caio no limbo.
E vocês podem ver que as texturas dos prédios estão em baixa resolução, provavelmente porque eles não pretendiam continuar essa parte da cidade. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames I'll rip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow hotter than a scotch bunny. Don't try to stop me, you cannot manage. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. Oxi, oxi, os prédios não tem física. Por fim, o segredo das Princeton. Olha isso, velho. Por que raios tem um corredor aqui? I'm a phenomenon. Stacking cheese like it's Parmesan. Eight different flows, call me Octomom. I'm moving fast like the Autobahn. And I'm independent, so I'm not your fucking starving like it's Ramadan. Sick, twisted, gifted, can't copy, printed, can't hold me down. I shape shit. São dois. Parece uma pista de arrancada. Persistent, spoken into existence, so consistent, no assistance. Here we once become addicted. If I rap it, then I lift it. There's no cap and I'll be breaking. E ela parece dar meio que numa rampa. Que doideira. Mas galera, esse foi o vídeo. Espero que tenha gostado. E não se esqueçam que em breve vai sair os segredos escondidos no Califórnia. É isso. Falou.